material todo com a notinha aqui, tá? O feijão, o arroz, a farinha e os pertences da feijoada. Eu trouxe o açúcar para fazer a rede de fruto, que é um negócio de limãozinho também. Tá? Que a gente consegue limão. Thank you.
Dentro do bolso. Uma vez, ele me lavou todinho de gato. É.